Olá pessoal, e muito bem-vindos ao novo vídeo de Joga Comigo, canal de brinquedos em português. Hoje eu tenho aqui a Barbie e as suas irmãs, e eu fiz uma pequena pesquisa na internet, no Wikipedia, para explicar para vocês um pouco sobre cada uma delas e a diferença delas. Bom, a gente não sabe direito a idade delas, então eu peguei um pouco de informação para mostrar para vocês, fazer uma pequena comparação aqui para a gente conhecer um pouco delas. Bom, então essa mais novinha aqui chama Kelly, na Europa ela chama Shelly, e esse nome Kelly é na América, né, nos Estados Unidos. Ela tem de 2 a 3 anos. Eu achei engraçado porque assim, com 2 a 3 anos, a criança não tem um cabelo tão grande que nem o dela. Eu não lembro do meu cabelo, assim, nas minhas fotos de bebê não são tão grandes assim. Com 2 a 3 anos o cabelo não cresce tanto assim. Mas dizem que ela tem 2 a 3 anos, é para ela parecer essa idade. E ela é a mais novinha e mais pequenininha das irmãs. Depois tem a Stacy, opa, que é a mais no, que é essa daqui do meio. E a Stacy tem de 8 anos a 10, mais ou menos. E olha, ela tem pouca maquiagem, o cabelo dela é um loiro bem natural. E eu gostei bastante desse cabelo dela, é bem diferente do cabelo da Barbie, que é um loiro bem forte, né? É um loiro bem claro. O dela é um loiro mais natural, assim, parece que é um cabelo de criança mesmo, parece que não tem coloração nem nada. E ela é bem altinha para a idade dela, mas ainda assim ela é pequena comparada com a Barbie. E depois tem a irmã que é quase do tamanho da Barbie, que é a Skipper. E a Skipper é para ter uma idade semelhante a 13 a 19 anos, mais ou menos. Mas eu acho que 19 ela não deve ter não, deve ter uns 14, né, 15 anos. Olha só, ela tá com uma maquiagem bem natural, só tá com um rímel e um batom bem claro também. Mas o legal dela é que ela sempre aparece com um cabelo bem diferente, bem colorido, bem na moda, assim, bem de adolescente. É, eu acho que ela deve ter uns 14. Ó, o cabelo dela tem uma mecha azul e também a roupa dela é bem, bem jovenzinha, assim. Acho que ela é bem teenager, assim. Eu gosto bastante da Skipper. Os cabelinhos dela são sempre diferentes, tem uns cortes diferentes também. Fogem um pouco desse padrão da Barbie. Talvez vocês saibam melhor a idade delas e também essas coisas, então vocês escrevam pra mim nos comentários. Ou eu não falei alguma coisa que vocês sabem e daí vocês escrevem pra mim, ok? Eu pesquisei um pouco, mas então, as coisas são o que eles falam, né? Não é certeza. Igual a idade da Barbie também, que eles dizem que ela tem é a mais velha das irmãs, mas diz que ela tem entre 20 e 21. Algumas pessoas dizem que ela tem até 25 anos. Eu não sei. Eu acho que ela deve ter isso, uns 23 anos, né? Ela é bem novinha. Mas não sei qual é a idade que eles dão pra Barbie, assim. Qual vocês acham que é? Ou então perto do final dos 20, não sei. É relativo, depende também da Barbie, né? Porque depende da profissão da Barbie. Tem umas Barbies que parecem mais novas, dependendo da roupa, que nem essa, parece ser mais nova. Essa também tem pouca maquiagem. E o batom também bem simplesinho. Mas quando elas estão mais carregadas, que é uma Barbie mais de festa, essas coisas dela parecem mais velha. Agora eu vou mostrar pra vocês a diferença de tamanho delas. Vou colocar assim pra vocês verem. A Skipper é quase do mesmo tamanho da Barbie, ó. Ah, deixa eu colocar assim que a gente mede melhor. Olha, pouca diferença. Eu acho que é só um centímetro mesmo de cabeça aqui, ó. A cabeça delas são quase do mesmo tamanho. Um pedacinho só, que é diferente de... Uma deve ter 15 e a outra deve ter 10, assim, 5 centímetros, pra menos. E a Skipper tem esse bracinho um pouco diferente, né, que a Barbie geralmente não vem.
Ah, não, essa Barbie aqui tá com o braço até igual, ó. É. Bom, daí pra Stacy, que a gente já vê a maior. Tem uma diferencinha maior da Barbie. Mas eu também acho ela bem alta. Se for pra ver uma criança de 8 a 10 anos, ela é bem alta. Vamos ver ela com a Barbie. É, fica na altura do ombro da Barbie. É, mas é pouco também a diferença, não é muito grande. E a menorzinha, que é a Kelly. A Kelly é bem pequenininha. Ela dá na cintura das meninas. E da Barbie também, ela dá umas quase três Barbies, né? Olha, da Skipper, ela também dá no, na perna. E da Stacy, ela tá maiorzinha. Ah, o quadril delas é um pouco menor, ó. A perna é o tamanho menor também. Ah, entendi. Eles fazem a proporção, porque senão era só diminuir, né? Mas é a perna também, a perna e o tronco é proporcional. Então, ó, a Kelly é dois tamanhos da duas Kellys dá uma Skipper. Essa variação de tamanho, eu acho elas super lindas, são super legal, é legal que a Barbie tenha essas irmãs, porque é legal também ter essa diferença de idade, né? E todas elas têm um cabelão bem longo. Acho que é mais para poder boneca, a gente poder pentear o cabelo da boneca, coisa diferente. Bom, se vocês têm mais informações sobre elas, se vocês sabem alguma coisa diferente delas, se inscrevam para mim nos comentários. Se eu também falei alguma besteira, alguma coisa doida, vocês me digam nos comentários. Ah, não mostrei essa Barbie, né? Olha só. Ela tem um cabelo loiro bem lindo. Essa aqui tem o olho azul e o cabelo preto. É um azul também bem brilhoso. Olha, meio violeta. Ah, é lindo, né? Um azul bem claro. Essa aqui tem um olho verde, olha. É, combina super com esse cabelo dela, um olho verde, né? Nossa, eu achei demais esse cabelo dela. Tem um tom alaranjado, eu achei bem legal. Bem natural mesmo. E o olho verde assim, e ela tem a pele mais moreninha, achei ela linda. Olha, qual dos olhos vocês acharam mais bonito? O da Barbie aqui é um pouco mais escuro. E a mais novinha tem o olho igual da Barbie, né? E o cabelinho loiro, loiro igual da Barbie também. Muito bonitinha. É, não sei, talvez as outras do meio tenham pintado o cabelo, né? Porque se são irmãs, todas tinham que ter o cabelo loiro igual a da Barbie, né? E a menorzinha não ia ter pintado. Ai, não sei, tô viajando. Gente, o que vocês acham? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês curtiram, deixa seu like, seu curtir. Se inscrevam no canal para não perder quando um novo vídeo for lançado, para ver os outros vídeos aqui do canal. Temos vários vídeos de jogos, de brincadeiras. Então se inscrevam aí sem custo nenhum. Deixem o seu like, compartilhem com os amigos e eu espero vocês no próximo vídeo aqui do canal. Tchau!